Começando o ataque. O pavio está aceso! Vamos curtir alguma coisa! Tem aqui em cima, tem aqui. Tem junk. Então vai. Escudo caindo. Você está com meu feitiço de dano. Agrupem-se comigo. Grupo em si não veio comigo. Morreu. Recuperar. Ainda não acabou. Tô dando embaixo. Eu tenho um objetivo. Fiquem comigo. Chegando. Cadê a porra da cura, cara? Matei já. Caralho, mano. Tá pronto aí, Junk? Tô. Vou botar neles. Não, calma. Deixa eu chegar, tô longe. Vou. Prepara, hein? 3, 2... Vai explodir! Meus servos nunca morrem! Estou tomando um objetivo. Reportem justiça! Vem de cima! Meu Deus do céu, cara. Cadê essa Widow aí pra matar, mano? Olha lá, a Ana quase morta lá em cima, velho. Ah, mano, como é que deixaram, mano, o porco me matar, velho? Cura tá mal, cura tá mal. Faltam 60 segundos. Não vamos livrar de mim assim. Meu supremo está pronto. Não, não podemos sair, não podemos perder esse ponto mais não. Abra o fogo! Porco morto aí! Mate esse porco! Tô nele. Você viu o Jake falando? Esse porco é meu! Muito bom, cara, sabia que ele falava isso não? Dois em cima. Mentira, meu Deus, velho. Que cura aí, mano. Caralho, o Reinhardt fez a jogada da partida agora. Caralho, Sam. Eu quero ver, velho. Eu quero ver essa jogada da partida dele, velho. Caralho. Meu Deus, cura, caralho! Porra de cura da merda! Toma no seu cu, mano! Abate.
boa festa, né? Minha habilidade suprema está carregando. A morte se aproxima. Abra o fogo! A carga, mano! A carga, mano! Como é que pode, né? Olha, eu tô perdendo cor aí. Mal indo agora, hein? Cadê ela? Cadê? Fala onde que ela tá. Ninguém tá na carga, mano. Eu tô tirando o pessoal de perto, cara. Caraca, essa jogada do Reinhardt, Sam, você vai ver o que aconteceu, velho. Eu não sei se eu tava envolvido ali, mas... Eu tava ali, deu dash em mim. Então, meu amigo... Prepare-se para se defender. Selecione o seu... Loucura louca, hein? Será que eu meto um Bastion lá em cima? Não, não. Meto não. Ninguém meteu Bastion até agora, não vou avacalhar, não. Ah, o Widow até que jogou bem, no começo tava meio ruimzinho, mas... Olá! Vem cá, cachorrinho! Oi, cachorrinho! Gala, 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 gala! A morte caminha entre vocês. A morte caminha entre vocês. Os adversários atacarão em 30 segundos. Pronto para as operações de combate. Popó. Tá olhando o quê? Junte-se a mim. Isso foi tudo. Onde? Embaixo? Tá bom. 5, 4, 3, 2, 1. Saudações. Os adversários estão atacando. Agrupem-se comigo. Você tá maluco? Agrupa aqui, velho. Para sua própria segurança, mantenha-se atrás da barreira. Inimigo à vista. Gente. Junte-se a mim. Widow. O macaco já tá no ponto. Sério? Morri. Boa, Mercy. Lisa, Lisa, Lisa. Mercy deles morta. Porra, Zarya, tá de saca, né, Zarya? Eu vou pegar a macaco pra pegar essa Widow, senão ela vai incomodar muito a gente. Vai mesmo. E ela já tá me incomodando. Vai, vamos correr não, Genji. Das sombras. Inimigo à vista. Siga seu caminho. Olá. Vem, macaco.
Vamos. Widow já era? Ela era game. Ai, morto. Voltou só em mim. Tô atrás. Não vai rezar porra nenhuma aqui não. Boa. Boa, Troy. Localizei o inimigo. O poder da defesa. Vai pra onde, Megan? Boa, Sam. O Widow não pode nem se mexer. Essa é a minha vontade. Ah, mano, eu não acredito que esse Genji me matou, velho. Vou segurar o máximo aqui. Vamos tentar de novo. Obrigada. Boa, segurou bem. Reposicionando. Sai daqui, mestre. Isso é o quê, mano? Boa, porra. Nossa, seguramos muito bem agora, velho. Eu fiquei de macaco, macaco, macaco. Na hora que eles iam me matar, mudei pra ult, carregou minha vida, foi embora, cara. Jogou muito. Overwatch, Igor. Ninguém se esconde da minha mão. Vem, Genji, vem. Genji tá lá em cima. Pega essa merda, tá morta. Já era, merda, hein? Agora o Genji. Morreu. Aniquilação de equipe. Olá! Vem cá! Didi! Te dá uma comidinha aqui, especial. Nossa, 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 calma. E aí, Evels? Jogada da partida. Bo Jackson. Olha aí, deu dash em mim. Olha isso, velho. Ele levou 3 só no dash. E ainda levou mais um agora. Mas jogou muito o Reinhardt aí. Não sei se foi porque quis ou se foi cagado. Tá me cheirando muita cagada isso aí, mas... Cagado, cagado. Não tava calculado pegar 3 pessoas. Não, não é possível. Naquele cantinho ainda, tá ligado?